3, 2, 1, go! Hi everyone, what's up? What's up guys? In this video, we're talking about Avengers Endgame and Carol Danvers gonna die. Oh my god! Fala galera, e aí Joe? Beleza? O vídeo de hoje é sobre o quê? Vingadores. Roda a vinheta. Pois é, meus amigos, vamos falar de Vingadores. Mas antes da gente começar esse vídeo, já sabe, ó, deixa um like aí no vídeo, que é muito importante. Se você é novo por aqui, tá vendo a gente aqui pela primeira vez no canal, se inscreve, ativa o sininho. E ó, pra quem já é inscrito no canal, tamo na campanha rumo a 5 mil. Que a gente divide, né? Sim. Mas estamos na campanha de 10 mil inscritos aqui no canal e só vamos chegar lá se você ajudar. Então, a sua meta também vai ser trazer um amigo por vídeo aqui no canal. Pois sim. Né? Então, você escolhe um vídeo legal, compartilha com seu amigo. Ó, se inscreve lá no canal do Dom Souza, né? Então, bora pro vídeo. Bom, como eu falei no início desse vídeo, vocês vão ver por livre e espontânea vontade, né, as nossas teorias. E provavelmente as nossas teorias podem conter algum spoiler, né? Porque a gente não tem, de fato, a informação direta dos Vingadores. Aqui é só teoria. Mas se a gente acertar, e tem gente que não curte ver algumas cenas de trailer e tal, agora tá mó frescura, mimimi. Ai, não quero spoiler, não sei o quê. Então, galera, tudo que a gente fala aqui são possíveis spoilers. E eu acredito que alguns... É quase certo. É, 90% vai acontecer. E essa semana já tivemos um aí. Fala um. Então, essa semana, a Marvel liberou uma cena do filme de 1 minuto e 12 segundos. E ela foi liberada no programa The Good Morning America. E quando eu vi pela primeira vez, eu já fiquei todo arrepiado. Que parece mais ou menos como vai ser o primeiro plano deles de tentar recuperar as joias do infinito. Então, pra caraca. E a gente vai passar esse trailer agora. Esse trailer não, essa cena agora pra vocês verem. Então, ó, contém spoiler do filme. Isso aí é a cena do filme liberada pela Marvel. Roda aí. He used the stones again. We'd be going in short-handed, you know? Look, he's still got the stones, so... So let's get him. Use them to bring everyone back. Just like that. Yeah, just like that. Even if there's a small chance that we can undo this, I mean, we owe it to everyone who's not in this room to try. If we do this, how do we know it's gonna end any differently than it did before? Because before you didn't have me. Hey, new girl. Everybody in this room is about that superhero life. And if you don't mind my asking, where the hell have you been all this time? There are a lot of other planets in the universe. And unfortunately, they didn't have you guys. I like this one. Let's go get this son of a bitch. Viu, viu? Sentiu, sentiu, sentiu? E se você sentiu, mas não percebeu uma partezinha? Na parte que o Thor levanta da mesa pra ir contra a Carol Danvers, uma voz sussurra no fundo, ou não se sabe de quem é essa voz, se ela tá sussurrando no fundo, se é a própria Carol Danvers, e uma voz diz, I have telepathy. E ninguém ficou entendendo o que... E se for o Professor Xavier lá? Não, pensei agora isso aí. A gente passou o dia todo formulando teoria, não vem nenhuma e chega agora no vídeo que é pra falar alguma coisa séria. Mas era uma voz feminina, era uma voz feminina. É a Jean Grey, pô, a Fênix. Tem várias teorias que podem ser ou a Wanda falando de dentro da pedra da alma, da joia da alma, ou pode ser a própria Carol Danvers, que tem telepatia e conversa ali com o Thor naquela hora que eles estão se encarando e tal. É, mas não faz sentido. Eu acho que não faria sentido ela mostrar que tem telepatia pra ele. O que, que ela quer dizer? Acho que vai, sei lá, pra se mostrar confiável, conversa. Não sei, isso deve explicar no filme se tiver mesmo. Pois é, só sei que essa cena aí mostra... Ela tá se achando muito, isso aí deixa de fato, né? Tanto que ela fala, ah, vocês não tinham a mim, bora encarar o Thanos. Então o que a gente sabe de verdade que o filme tá dividido em 3 atos? O primeiro ato vai ser essa cena logo aí, cara, que eles vão atrás desse bonitão aqui, ó. Do Thanos, Thanos! E vão levar um pau do Thanos. Sendo que eu aposto que vai morrer a Capitã Marvel. Eu acho que isso é 90% de chance de real mesmo.
de acontecer. Até porque ela morrendo logo de cara força o filme ir pro segundo ato, que é se realmente tiver viagem no tempo e tal, todas essas... Volta pro passado. E o ato final seria de fato a última batalha do Thanos, né? Sim. Então fica complicado, mas eu aposto que também o Thor vai morrer junto com a Capitã Marvel. Sim. Na primeira cena do filme. Isso aqui é uma aposta minha. É. Thor não acredito tanto, mas a Capitã Marvel sim. É, eu acho que morre os dois. É. Se não morrer o Thor, vai morrer mais alguém além dela. Mas eu acho que morre o Thor porque ele não aparece em outras cenas dos trailers. Sim. Nem ela também. Quando tem umas passagens de tempo lá que a gente descobre com o cabelo da Viúva Negra e tal, fica tipo, a gente sabe que a Marvel trola nos trailers, mas tipo, tem algumas evidências que aparecem. E a principal evidência dessa é o cabelo realmente da Viúva Negra. E quando eles vão bolar o plano com a Capitã Marvel pra dar o primeiro pau do Thanos, que foi até a cena que exibiu agora, a Viúva Negra tá com o cabelo louro Chanel. E depois na outra cena ela já aparece com o cabelo comprido e não aparece nem o Thor e nem o Thanos. E a Capitã Marvel. Nem a Capitã Marvel. E também quando eles estão no uniforme branco, vai passar aí, também, tipo, eles também não aparecem. Não aparece. Então, tem uma grande chance deles estarem. Então acho que pensando assim rapidamente, né, sobre esses trailers, eu acredito que ela vai morrer. Acho que até mesmo, se eu não me engano, a Marvel já divulgou que ela iria morrer na primeira cena, estrangulada, né? A cena assim, ele vai estrangular ela que nem o Thanos fez com o Loki. E eles não estão divulgando, mas o Thor vai morrer nessa primeira cena. Então fica apostando aí no Thor. Deixa aí nos comentários o que vocês acham que vai acontecer nessa primeira cena. O que a gente sabe é que vai morrer alguém. Sim. Vai ter que morrer alguém. Então, quem é que você tá apostando? A Capitã Marvel? Digita aí Capitã Marvel. Vai morrer mais alguém com ela. Sim. Eles falam que vai ter muita tragédia aí, né? Que vai forçar eles viajarem no tempo. Então, deixa nos comentários aí o que você acha que vai acontecer logo de cara. E essa semana também saiu outro mega spoiler. Esse é spoiler. Então, mais uma vez, ó. Alerta de spoiler. Porque esse é certo. Essa semana saiu uma foto de uma manopla. E essa manopla possivelmente será uma manopla feita pelos Vingadores. Pois é, isso que quebrou a gente, né? Porque quando eu vi a imagem, meu primo compartilhou de manhã cedo. Ah, mas a manopla do Thanos já aparece na cena de uma revista, capa de revista, que o Thanos tá assim, segurando. E a manopla tava lá, né? Então eu sei que acho que ele vai reviver a manopla. Até porque na cena do que vazou, a Viúva Negra fala, né? Olha, ele usou a joia de novo, né? Então acho que ele tá com a manopla do infinito restaurada. É uma grande teoria de que eles vão voltar no tempo pra conseguir as joias e essa é a manopla dos Vingadores. É, então esse é a bronca. Agora por quê? Virou moda agora esses bonequinhos de Funko. Eu até falei nesse vídeo aqui, ó. Vou deixar aqui em cima linkado do Shazam, mas eu não dei spoiler. De que esses bonequinhos de Funko, eles já pegam a licença do que vai acontecer nos filmes e já sai divulgando antes de começar o filme, né? Então ele já sabia que os Vingadores, eles iriam usar essa roupa branca, que até agora a gente não sabe pra que é, se eles vão usar pro... Possivelmente na viagem do tempo. Possivelmente. Pra viagem do tempo. E agora vazou a manopla do Thanos. E no Shazam, que já passou o filme, né? Estamos num trailer de spoiler. Sim. No Shazam vazou toda a família do Shazam de Shazam, que ele compartilha o poder pra todo mundo. É muito fino. E tem também um brinquedo que aparece do Thanos quebrando o QG dos Vingadores. Tem? Tem, tu não viu isso? Eu não vi! Põe aí que eu quero ver! Aparecer. Então, tipo, isso já é um mega spoiler, já tem a teoria também que eles vão ser atacados no QG dele, por conta da cena do trailer que aparece uma formiga andando no lápis. Isso, lápis. O plugin P10, P9, da guitarra. Isso. Plugin da guitarra lá. Outra coisa que eu fico questionando é quem é que vai atacar eles. Já vi algumas teorias que seria o Thanos, de fato, que vai lá. Podem ser os filhos de Thanos. É, que ele vai meter o cacete nos Vingadores porque ele pensa, já que ele recebeu a visita dos Vingadores na primeira cena, então, pô, esses caras vão ficar me perturbando aqui até tentar me matar. Eu vou logo acabar com eles e acaba a história do filme, sim, né? Sim. Então tem esse lado aí de que naquela cena que a gente viu aí do QG dos Vingadores todos destruídos, é culpa do Thanos. Mas eu acho que não, cara, não sei. Tem alguma coisa aí estranha por trás. E outro spoiler. Mais um? Mais um spoiler. Esse eu não sei, a gente programou falar de duas coisas. Ele tá falando de todos os spoilers. Eu tô bugado aqui já. Fala logo desse.
vezes que então eu vi. Então fala aí. Numa cena solta agora, nesse último trailer, aparece o Tony Stark sobrevoando Nova York. E pasmem, World Trade Center não aparece. Então isso quer dizer que eles viajaram no tempo, porque quando acontece a briga dos primeiros Vingadores de Nova York de 2012, o prédio estava sendo construído, então explicaria ele não estar aparecendo naquela cena. Isso foi, tipo, meio que uma confirmação que realmente vai ter essa viagem no tempo e vai acontecer essas coisas. Pois é, agora explica aí pra gente o que, que tem a ver o World Trade Center. Porque ele já tá pronto. Ah, mas tem muita gente que não sabe que ele tá... Sim, ele tá pronto já. E, tipo, nem eu sabia, justo. Na cena que o Homem de Ferro aparece sobrevoando Nova York, um fã em específico, que é meio que habilidoso em conhecer os prédios, então ele deve morar em Nova York também. Sim. Ele meio que colocou todos os prédios em sequência, ele identificou os prédios que aparecem no trailer, e segundo ele, no meio deveria aparecer o novo World Trade Center, porque ele já tá completado, então não seria, aquela cena não se passaria na atualidade, porque o World Trade Center não está aparecendo. Outra coisa que tem muita gente que tá compartilhando imagens, mas que não sabe, é naquela hora que o Homem de Ferro fala com o Capitão América, né, você confia em mim, aí ele sim, corta pra uma cena de aperto de mão. Então, diz que aquela cena que é forjada, que passa do aperto de mão, não é do Steve Rogers com o Capitão Iron Man, meu amigo. Não, é difícil. É, pode também não ser. Ou pode ser. Dizem que é alguém do Doutor Estranho, uhum, né, aquele japonês lá careca, que eu esqueço o nome, ou o próprio Doutor Estranho apertando a mão do... Tony Stark. Ou o próprio Capitão América, só que com a roupa alterada pra não dar spoiler que eles voltaram no tempo. Porque se liga nessa foto aqui. Essa foto é das gravações dos Vingadores e nessa foto vocês podem reparar que o Capitão América está aparecendo com seu uniforme antigo. Verdade. Então isso também sugere de novo e confirma uma viagem no tempo. E uma manipulação no trailer, talvez. Mano, só sei que vai ser uma cagada essa parada de viagem no tempo, porque Sim. Se viajar todos os Vingadores, né, ele já tá... já tá careca de saber dessas partes de viagem do tempo. Teve no filme do Harry Potter, né, que de fato tu te encontra com o teu eu do passado. Sim. Tem aí do Flash, a série do Flash da DC, que estão careca de saber o que acontece com viagem no tempo, né, na situação que ele viaja no tempo. A linha do tempo dele, ela é apagada e ele recria uma nova linha do tempo com diferentes consequências. Ou eles podem acessar várias linhas do tempo diferentes. Mas olha aí, como eles mexeram na linha do tempo atual deles, uma das consequências poderia ser a morte de um grande Vingador. Ou Tony Stark ou Capitão América, que de fato, um deles eu acho que vai morrer. Sim. Apesar de eu achar que a Disney. Apesar de achar que a Disney não vai ter coragem pra fazer isso, mas tem muita gente dizendo que um dos dois vai morrer. E o que que reforça Steven Rogers. Teoria? O que que reforça a teoria? Vamos falar das cenas pós-crédito. Sim. São duas ou três, né? Três. Confirmadas. São três mesmo. Os spoilers são de três, mas tipo, não é confirmado se realmente isso vai estar dentro do filme. Mas na primeira cena, se passa no velório do Steven Rogers. Ó, então o Chris tá dizendo que é o Steve Rogers que vai morrer. Sim. O que que vazou oficialmente? Seria uma cena muito triste. Sim, muito triste. A Marvel confirmou. Então é spoiler, uma cena muito triste. Deixa nos comentários quem é que vai estar morto nessa cena. Vai ser o velório de quem? Cristiano falou que era do Steven Rogers do Capitão América. E o Homem de Ferro com a mulher dele e mais o filho chegariam. Então tudo isso já tinha se passado tempo. Segunda cena pode ser. Segunda cena seria uma cena engraçada em que o Homem-Aranha estava cuidando do filho de alguém no prédio, pregando o bebê com a teia na parede, algo do tipo. E a última cena... É 95% de chance dela não acontecer. Mas... É estranho, né? Estaria andando num beco e parece que alguém ia... Aconteceu algum conflito, eu não lembro agora direito da cena, e de repente apareceram garras de metal saindo da mão de alguém. Quem é que tem garra de metal? Não vamos nem falar nada porque é uma coisa muito... Sim, Wolverines. Porra! Mas por que eu acho que isso não vai acontecer? Recentemente a Disney confirmou a compra dos direitos da Fox e eu acho que tá muito em cima deles já inventarem um novo Wolverine, né? Uhum. Fica complicado isso. Ou não, né? Eu acho difícil, eu acho que essa cena não vai rolar. Então é isso aí, galera. Tem mais alguma coisa de spoiler, tu acha? Eu acho que não, acho que eles falam todos. Né, os spoilers mais recentes, que teve essa cena que foi divulgada num evento apenas para jornalistas, que vocês viram aí de um minuto. Teve a manopla, que pra mim era do Thanos, mas a gente já tá teorizando que seja dos próprios Vingadores, pra eles utilizarem as joias do infinito. E o terceiro spoiler são as cenas pós-crédito, que o filme está baseado em três cenas. Então o que é oficial? A primeira cena vai ser algo triste, a segunda muito engraçada, estilo Marvel, e possivelmente uma terceira, caso tenha
a aparição do nosso amigo Logan do Wolverine. Eu gostaria que aparecesse o Galactus, mas tudo bem. Ainda tem chance, né? Tem teorias dizendo que já vão apresentar um novo vilão. Eu também acho que eles não vão fazer nenhum tipo de ligação com a nova fase da Marvel. Essa parada de ligação só pode ser falta de deles. Isso é filme pra fechar a saga do infinito, então não tem por que já tu engatar outro. Até porque ano que vem não vai ter filme Marvel. Né? Eles vão dar uma pausa e tal, só depois que volta com os Guardiões da Galáxia. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Então é isso, pessoal. Deixa o like, se inscreva, ative o sininho, senão você vai evaporar assim, ó. Igual esses dois otários. Até o filme.